Forrar de 3 gols de diferença. Na semana seguinte, contra o Flamengo, eu como flamenguista, eu falei assim: aconteceu contra o Corinthians, mas contra o Flamengo eu duvido se acontece. O Atlético Mineiro foi lá e eliminou o Flamengo também. Pode outro time de fora, né? É. Pô, hoje, infelizmente, a gente não conseguiu dar o nosso melhor. Parecia que ninguém entrou em campo. Todos nós não conseguimos desempenhar o que foi planejado. Acabamos perdendo de um placar que foi muito desfavorável para nós. E a gente precisa do apoio de todos, que a gente tem que ter fé até o final, ser homem e chegar lá em modelo e tentar fazer o nosso melhor. E queremos pedir o apoio de toda a torcida, vamos sacudir o Guapi e pelo menos vamos ganhar o jogo, vamos representar a nossa cidade da melhor maneira possível. Vamos lá, apoio no Facebook, hashtag Eu Acredito. Vai, galera. Foi eu. Boa noite pra vocês aí. Eu acredito também, pô. Depois dessa vez, nós conseguimos a vitória. Muito treino dessa semana, muito empenho. Semana que vem, nós vamos aparecer lá em grande peso. Vamos trazer essa vitória pra Guapi. Hashtag Eu Acredito. Aí, dia 30, vamos lá no modelo lá, apoiando a seleção de Guapi. Hashtag Eu Acredito. Queremos convidar a torcida da seleção de Guapi para o próximo jogo da semifinal, dia 30. Tamo junto, Mirim. Quero que vocês dêem apoio lá na seleção. Que vocês vão fazer a diferença fora de campo pra gente. Vamos em busca desse resultado aí. Dia 30, meu irmão. Hashtag, caralho, eu acredito. Cheguei os caras.